Olha, minha gente, abriu completamente a froa. Tá vendo? E olha quem veio hoje, o novo morador do sítio. E Gigi tá lá. Vocês estão vendo Gigi? Tá bem ali, ele já se escondeu com medo de nego. Isso aqui é nego. Vou contar um pouquinho de nego pra vocês. Não sei se dá pra vocês verem, Gigi, bem ali. Não tem um pé de goiaba? Gigi tá do lado de cá, um pontinho branco ali, ó. É ele esperando. Ele já tava esperando, só que ele viu o nego, aí ele foi se esconder. Aí agora ele veio prestar atenção. Eu espero que eles sejam amigos. Gigi correu com medo de nego. Tá lá no terreiro de casa, aquele pontinho branco que vocês estão vendo. Ele tenta vir me encontrar, mas hoje... Pra ele não tá dando não, que tem nego. Ele já tá vindo de novo, Gigi. Ó, minha gente, o capim que eu disse a vocês. Já tá todo verdinho. Já dá até pra botar eles aqui pra comer já. Os bodinhos amam esses capim verdes. E Gigi tá lá se preparando pra encontrar nego, viu? Ele nunca viu nego. Do céu, tá todo mundo com medo de nego. Os pintinhos, tudo desesperado com medo de nego. As experiências, né, minha gente, de cachorro por perto, que eles não têm. E Gigi já subiu, já entrou dentro de casa, Gigi. Subiu as paredes, entrou dentro de casa. Tá morrendo de medo, Gigi, de nego. Mas nego não é mal, nego é um cachorro muito educado. Vou contar um pouquinho de nego pra vocês. Olha como tá aqui, meu cantinho. Acabei de chegar. Olha os pintinhos, tá desse lado, com medo de nego. E nego tá desse lado. Você, onde é que Gigi tá? Miando, atrepado, com medo de nego. Olha o rabo de Gigi onde tá. Tá em cima da porta, meu povo. Gente, eu tô chegando aqui e eu vou apresentar nego pra essas turmas daqui. Aí eu quero ver a cara deles vendo o nego. O nego tá aqui atrás de mim, tá vendo as voadinhas? Ele cansado. O nego tá aqui. Bora, nego. Só que ele já viu, só que há muito tempo, ele não lembra. E os novinhos, olha a cara dele, meu povo. Olha a cara de todo mundo por causa de nego. Todo mundo prestando atenção em nego. Olha pra aqui, minha gente. Que coisa interessante. Agora a Bela, se a Bela chegar perto de nego, Bela Rocha. Olha o bodinho, a cara dos bodinhos pra nego. Olha a cara de Chica. Olha o Belo. Nego desistiu, minha gente. Nego tá com medo, porque o nego já apanhou muito de Bela quando ela morava em casa. Vem, nego. Ó, nego. Desistiu, nego. Quer conhecer ninguém mais, não, ó. Ô, nego. Vem, nego. E Gigi tá lá, me andando naquele berro, dentro de casa, assombrado com o nego. Porque nego é feio, né, minha gente? E olha essa turma aqui. Olha aqui, mamãe, que nego feio é aquele, minha mamãe. Não tá todo mundo, ó. Todo mundo voltou ao normal, ó. Só esse já aqui que tá curioso ainda. Olha. O nego tá vindo, olha a cara deles, olha a cara deles. O nego tá vindo. Aí agora eu vou botar eles num pasto, alimentar eles. Cheguei agora e vou gravar um vídeo pra vocês hoje, certo? Do céu, Gigi hoje não me encontrou com medo de nego, olha, nego. Então se apresentando aqui, já gritou muito Gigi dentro de casa, assombrado. Com medo de nego, mas já dá tudo certo. Os pintinhos também ficaram com muito medo, mas já tá ficando tudo bem já. Nego não é mal, nego não come pinto. E eu vou contar um pouquinho de nego pra vocês. Minha gente, o galo tá recebendo. Recebe a gente assim, cantando. Não sei se ele vai cantar agora, né? Vamos ver. Sempre cantando o galo. Agora ele não vai cantar, não. Hoje ele tá fazendo vergonha. Olha, cantou. Então, meu povo, bora pro vídeo. Olá, meu povo. Estamos aqui pra mais um vídeo, minha gente. No vídeo de hoje, eu gravei pra vocês aí a chegada. E hoje eu trouxe nego. Hoje a gente tem um novo morador. Tá aqui, nego. Gigi também. Olha a cara de Gigi pro lado de nego. Ele tá assim, ó. Desde que nego chegou, já deu no nego. Vocês sabem que gato tem aquela mania de dar tapa. Já deu uma chapa no nego. Nego já tá procurando o lugar dele já. Que nego não enfrenta não, viu, minha gente? Por isso que eu trouxe ele hoje. Já fazia muitos dias que eu queria trazer nego. Deixa eu dizer pra vocês, como eu disse pra vocês, que ia contar um pouco sobre nego. Porque eu tenho certeza que alguém vai ver nego e vai dizer assim, Ana, que cachorro magro é esse? Olha, minha gente, nego... Ele é um cachorro que tá na família faz muito tempo. Ele é um cachorro, assim, já idoso. Ele é, assim, muito ativo, como vocês viram. Ele corre. Ele é um cachorro normal, só que ele já tem muita idade. E ele já foi um cachorro muito doente. Por isso que ele é, assim, magro. Ele tem a parte dos quartos. Eu vou mostrar pra vocês. Vocês prestem atenção quando vocês verem, nego. Da cintura pra as pernas, pros quartos, é muito magro. Se você bater, ele cai. Porque ele já teve aquela doença de cair os quartos. Teve um tempo na vida de nego que ele não andava. Ele só andava com as patinhas da frente e a parte de trás todinha ficava morta.
Aí ele já teve muitas doenças. Teve essa doença de cair os quatro. Teve outra doença que teve uma vez que ele nem ficava em pé. Eu dei remédio de gente a ele. Ele sobreviveu. E na última vez que eu dei remédio a ele, já faz muito. Já faz assim, remédio pra melhorar, já faz muito. Já faz anos já. E a última vez que eu dei, a pessoa que vendeu o remédio lá na farmácia de veterinário disse que ele ia morrer, que ele não ia aguentar. Eu disse, não, mas eu vou dar porque é melhor ele morrer eu tentando do que deixar o bichinho morrer amigo. Aí depois desse dia ele se levantou. Ele já estava escondido num beco para morrer. Vocês não sabem quando os cachorros querem morrer, eles procuram um lugar reservado, que ele não quer saber de ninguém. Assim, nego tava, só tava o osso. Aí depois que eu dei essa injeção a ele, que o homem rapaz disse que ele ia morrer, que ele não ia aguentar, porque ele tava muito fraco. Depois dessa injeção, ele se levantou até hoje. Aí ele foi melhorando, tá brigando os dois aqui, viu? Ele tá rodeando, o Gigi tá querendo bater nele. Aí ele foi melhorando, melhorando, até que ele começou a andar novamente, certo? Só que hoje, minha gente, ele tem um problema de epilepsia. Vocês já viram epilepsia em cachorro? Pois pronto, nego tem. E quando dá nele, não importa onde ele esteja, se ele esteja aqui. Aqui porque ele não morava aqui, né? Chegou hoje. Ele já veio aqui outros dias, mas foi só para passeio comigo. Aí, minha gente, aonde ele tá? Se ele tá na área, na cozinha, aonde ele tá, ele começa a bater. E quando ele começa a bater, ele fica irreconhecível. Ele faz cocô, ele faz xixi, ele faz as necessidades na hora e eu só fico só olhando. Na primeira vez que deu, eu achei que ele tava morrendo. Aí depois ele fica normal, se levanta muito feliz. Ele fica tão grato, tão feliz quando passa. Vocês sabem, né, minha gente, o processo, quem tem epilepsia sabe. Aí ele tem esse problema. Ele já deu lá em cima no primeiro andar. Já acordei de madrugada pra tirar nego de cima da teia. Essa cheia brasileira já quebrou com ele. Teve uma vez que ele ficou um rolo pendurado e um rolo lá de cima. Meia-noite de madrugada. Na hora que dá, a gente começa a ver ele batendo. A gente vai lá e tira ele do lugar. A gente não, né? Eu. Sempre eu. Porque eu nunca desisti dele. E ele já tá. Aí hoje eu trouxe ele pra aqui. A partir de hoje ele vai ser um morador aqui do sítio quando vocês verem ele. Vocês já sabem que ele tem. Por isso que ele é assim magrinho, mas ele é assim muito. Pra vista de todos os problemas que ele teve, ele é um cachorro saudável, ativo, ele me protege. Eu nem ando com ele na rua porque ele vai querer pegar o povo. E aqui, graças a Deus, que não tem ninguém, é quem chegar aqui ele tem direito de latir e nem né, minha gente, de espantar. Aí eu trouxe ele pra aqui, eu acredito que ele vai ser feliz. Ele já tá se. Aqui, tá querendo resolver aqui mais Gigi. Gigi não tá querendo aceitar nego, mas vai dar tudo certo, né, minha gente? Vai dar tudo certo. Então, quando vocês verem nego, vocês já sabem que nego teve esse problema todinho. Mas eu nunca desisti dele, nunca vou desistir. Porque é animal, a gente não descarta, né, minha gente? Animal a gente cuida até ele ficar velhinho e morrer. Então, ele vai morrer de velho. Então, é isso, meu povo. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu vou gravar pra vocês aqui o almoço. Hoje a gente tem visita. Quando vocês viram eu descendo sozinha, foi porque meu esposo tinha voltado lá da entrada para buscar o meu genro. Já chegou, já tá por aqui no sítio. E hoje eu vou fazer um almocinho diferente. Hoje eu vou fazer um feijão tropeiro, um purezinho, um franguinho assado, pra um arrozinho solto, pra gente almoçar. Trouxe um refrigerante que eu botei na geladeira ontem, pra virar gelo, pra hoje tá geladinha. E é isso, meu povo. Vou mostrar aqui pra vocês o nosso dia de hoje, o nosso almoço, o que a gente vai fazer hoje. Hoje eu tô, desde o ano que eu tô pretendendo me revocar uma paredezinha dessa, de taipa lá na cozinha, que é um lugar que eu vou colocar a pia. Aí eu vou, se a gente for, vou rebocar hoje, vou tentar rebocar hoje com eles e vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá certo? Então, muito bem-vindo com os cânticos dos pássaros, tá certo, meu povo? A gente chegar aqui é uma alegria, é uma festa. Também que a gente chegar num. Ó, os cânticos. Então é isso, bora pro vídeo, meu povo. E aqueles dois já tá ali andando no sítio, olha pra ali, deixa eu mostrar pra vocês. Dois pontinhos brancos ali, fazendo festa. Os filhos de Bela. Se a bacia que eu comprei pro Alda vai servir pra nego, botar comida pra nego. Eu vou colocar a ração pra Gigi. Ó, a Gigi. Querem comer a ração de nego. Vou colocar a ração pra Gigi e vou botar junto com o nego pra eles ficarem amigas. Que é a ração de Gigi. Só que Gigi tá comendo a de nego agora. Toma. Aí eu vou botar os dois juntinhos pra eles comer, pra ficar amigo. Vem, nego. Nego. Chegue. Chega, nego. Vem, toma. Toma, nego. Nego, vem. Chega. Nego com medo de Gigi não vem não, viu? Vem, nego. Chega. Nego tá aqui, minha gente, fora. Comecei a varrer aqui, ó. Tá com medo, não vem não. Aqui não, minha gente. Comer mais Gigi não. Tem que trazer aqui pra fora. Pra ele comer, ele tem medo de Gigi. Porque Gigi tem
as unhas afiadas. Gente do céu, eu tô varrendo aqui, viu? Que antes de eu começar a cuidar, primeiro eu dou uma varridinha aqui. Porque eu só começo a cuidar do almoço, da comida, quando tá tudo limpo. Uma poeira, viu, minha gente? Gente do céu, já dei uma varrida aqui na cozinha, como vocês viram. Dei uma varrida aqui, tá ventando hoje. Pensa como o dia tá fresquinho hoje, uma delícia. E Gigi tá aqui comendo, e eu já dei uma varridinha, já limpei aqui as poeiras. Vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer de almoço hoje. E meu esposo e meu genro foi lá na estrada onde a gente passa, foram buscar areia, que eu quero rebocar essa parede aqui, minha gente. Eu reboquei essa daqui, aí eu mesmo reboquei com as mãos e com a areia. Aí como eu quero colocar uma pia aqui, uma pia pequena, que olha o barulho d'água. É a água do carneiro que tá chegando ali na torneira, na mangueira. Aí eu vou rebocar essa parede aqui, ó. Se não der pra mim rebocar hoje, mas eu vou precisar da areia, eles foram buscar areia. Mas assim que der, eu vou rebocar. Ainda hoje, se tiver um tempinho, eu vou rebocar, porque é rapidinho, com a mão. Aí, minha gente, eu vou mostrar pra vocês o meu almoço. Já dei uma limpada como eu mostrei pra vocês aqui. Não fiz o fogo ainda, só dei uma limpadinha aqui. Mas aqui, ó, já dei uma organizadinha. Já limpei a poeira, que tava demais a poeira por aqui, ó. Já dei uma limpadinha aqui. Aí, agora, eu vou mostrar pra vocês, isso aqui é tudo as minhas coisas, né? Agora, eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje. Eu vou fazer hoje um feijão tropeiro, naquele feijão de corda que a gente compra no mercado. Vou fazer um pouco tropeiro, vou fazer um arroz soltinho com cenoura. Tem uma cenourinha ali, umas verdurinhas que eu trouxe de casa, e as outras eu vou colher aqui da horta. Trouxe um frango que tá congelado, minha gente, as partes melhor que eu gosto. A asa, o tronquinho da asa, as coxas, vou temperar pra gente assar. Pra comer com feijão e com arroz soltinho, certo? Trouxe uma refrigerante que tá dura de gelo, que eu coloquei no congelador ontem. Pra na hora do almoço ela tá fria ainda, está aqui. A refrigerante a gente chama aqui refrigerante Paraguai, porque é daquelas fraquinhas, né, minha gente? Baratinha. Mas eu gosto que é sabor de laranja. Sim, eu vou fazer um purezinho também. Eu tenho aqui, comprei um molho de batata, foi R$2 esse molho de batata. Esse pacote. Aí aqui eu tenho leite e margarina, eu vou fazer um purê. E eles estão chegando ali, vou mostrar pra vocês. Foram pegar areia. Trouxeram 12 baldes de areia. E aí, meu filho, bom é um bom dia. Bom dia, pessoal. E Dedeza. Bom dia, Dedeza. Buenos dias. Ô, Dedeza, eu desliguei o teu celular pra não dar direito de autorais, vi? Foi algum dia sem eu saber. Então, minha gente, a areia vão precisar pra rebocar lá a parede. Aí, se eles não ficarem porque estão hoje, vão querer fazer alguma coisa, né? Aí eu reboco. Vai tomar tereré, sim, deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eles trouxeram hoje. Sim, minha gente, como ele disse que vai tomar tereré. Quem é do Mato Grosso, acho que de outro lugar também, né, Dedeza? O povo sabe, né? Tereré, isso é erva, né, Dedeza? Ervas, aí ele trouxe gelo, tá aqui. Aí bota num... Depois eu mostro pra vocês quando ele for tomar. É uma bebida típica lá do Mato Grosso, né, Dedeza? Lá todo mundo é viciado. Aí quem vai pra lá, volta pra lagoa viciado no tereré. Então é isso, meu povo. Minhas plantinhas. Tá tudo florido por aqui. Eita, tá uma benção por aqui. Tudo florido, meu povo. Olha. Puxar o mundo pra ganhar uma coroa. Tudo florido. Graças a Deus. Já dei uma limpadinha por aqui também. Agora a gente temos areia pra rebocar. O bom é rebocar sem gastar, né, meu povo? A jaca não está madura ainda, já tudo certo por aqui. Minha casinha já deu uma limpadinha, organizadinha. E agora só falta cuidar do almoço. Vou fazer o fogo e vou cuidar do almocinho aqui pra gente, certo? Minha gente, ele já tá preparando aqui o tereré. Sim, aí é sabor de quê, Dedeza? Tem vários sabores, de abacaxi, de menta. O melhor é, o que eu acho, é menta fogo. Menta fogo, né? Aí, minha gente, o cheiro é tão forte que até você cheirando os nariz fica ardendo. Aí quem quer bebe com suco de limão ou então com água mesmo. Refri também, Sprite, dá pra beber. Sim, deixa eu procurar uma posição que não fique escuro. Aí ele vai preparar assim, coloca num copo. Era melhor um copo maior, não, beleza? Tá bom, né? Qualquer copo, né? Uhum. Aí ali ele tem água gelada. O bom é com água gelada, né? É. E com refrigerante também, é beleza, com suco. Uhum. Vai a gosto, né? Vai de preferência. Aí agora, cadê? Acabou a água aqui, mas não é não. Porque tem gelo, né? Uhum. Aí agora é só tomar, né?
Eu não gosto. É bom demais. É bom demais, ele tá dizendo. O Aldo gosta, né? O Aldo gosta. Água gelada. Mas bota a água do pote. Aí aqui dentro da erva só vai colocar água e ficar tomando. Só toma se for conudo, né? Quando delicou, né? Uma bomba. É, se é uma bamba, é? Bomba. Chama bomba, apostar. Apoio, fica aí. Vão tomar os tereré deles e eu vou cuidar do almoço, meu povo. Bora sim, bora cuidar. Gente, a zoadinha que eu tava falando é essa daqui, dessa água. O carneiro hidráulico tá bombeando água lá da cacimba, que é lá de baixo, ali embaixo. Tá subindo, tá bombeando essa água pra aqui. Aí ela fica assim, corrente. Corrente direto. Aí a gente vai ter que providenciar uma caixa pra colocar aqui em cima pra gente instalar a pia. Aí no próximo vídeo é que eu vou trazer a pia, viu minha gente? Que tem que ser sábado pra o carro trazer, por pequena que seja, é pesada, né? Pra gente instalar, porque ó, aqui bem, essa água limpinha que tá vindo lá da cacimba aberta. Certo? Aí a zoadinha que eu tava falando pra vocês foi essa. Tô aqui cuidando do almoço, aqui eu tenho cenoura, cebola e alho. Eu vou refogar o meu arroz aqui. Já descasquei a batata, vou temperar o frango. O meu feijão já tá no fogo, certo? Feijão é daquele branquinho no chão de cozinha, daquele molinho de corda. Essa água aqui é pra o arroz, certo? E eu tô sozinha aqui, porque meu esposo... Tô sozinha, eu e os bichos, né? Meu esposo, ele foi andar com meu genro, por aí, pelo sítio mesmo, mostrar o rio. Essa coisa da natureza pra ele, que ele tá de folga, né? Hoje ele tá de folga, o meu genro, né? E ele tá aproveitando, meu esposo tá aproveitando pra mostrar algumas coisas aqui a ele. Só vai lá pro machado que eles vão chegar pra almoçar, certo? Sim, minha gente, desde já eu quero avisar aqui, pra quem quiser saber mais sobre mim, porque tem gente que tem dúvida, pergunta. E aqui no vídeo não dá pra me responder todo mundo assim, né, num vídeo. Então, eu coloquei uma foto lá na comunidade, pra quem quiser saber alguma coisa sobre mim, vá lá, faça sua pergunta, porque eu vou fazer um vídeo respondendo as perguntas dos inscritos, tá certo? Dos inscritos, de quem não é inscrito e tiver curiosidade também pra perguntar, eu vou lá responder, certo? E também, quem quiser saber mais sobre mim, eu estou lá no Instagram, o nome do meu Instagram é Ana Paula Lagoana, o mesmo nome do canal. Lá eu posto sobre mim, sobre minha família, sobre meus filhos e sobre o que acontece no meu dia a dia. De vez em quando eu posto uma foto por lá, tá certo? Então é isso, vou cuidar do almoço aqui, vou mostrar um pouquinho pra vocês. E hoje vai ser o vídeo assim, hoje. Esse vai ser o vídeo de hoje aqui mostrando. E quando eles chegarem, eles almoçam e eu mostro mais alguma coisa aqui pra vocês, tá certo? Então, meu povo, meu feijão tá pronto. No chão de cozinha esse feijão, rapidinho. Agora eu vou refogar o meu arroz aqui. Como eu disse, essa água aqui é pra colocar no arroz, já tá esquentando. Eu vou refogar um pouquinho de margarina, tudo aquilo que eu falei que tem aqui. E vou colocar o arroz aqui pra dar uma refogada. Vou colocar o arroz. Só um pouco. Isso é pra gente. Pronto. Agora eu vou dar só uma refogadinha aqui e vou colocar essa água que já tá quente. Pronto, depois de prontinho, refogadinho. Agora eu só vou acrescentar essa água que já tá quente. Aí vai manter esse arroz soltinho, porque não vai... Vai continuar cozinhando, né, aqui, rapidinho. Segue cozinhando, minha batata tá no fogo, a batata, o feijão tá pronto. Vou fazer uma farofinha com charque pra temperar ele. Vou escaldar a charque, aí aqui eu vou refogar cebola, coentro, vou colher alguma coisa aqui da outra pra fazer uma farofinha. Aqui tá o meu frango, vou colocar limão nele pra tirar o cheirinho e vou temperar ele. Só é isso mesmo, minha gente. Certo? E vou assar ele, fritar ele, pra gente almoçar com esse franguinho hoje. Certo? O frango, depois de limpinho, eu vou... Já coloquei alho aqui, vou colocar um pouco de colorau. E vou colocar um pouco de tempero de cominho. E vinagre. Deixa ele lá aqui pegando sabor dos temperos. Daqui a pouco eu vou fritar. Enquanto isso, eu vou preparar aqui a farofa do feijão.
certo? E vou dar uma misturadinha aqui, tá limpa a minha mão, viu, minha gente? E vou deixar ele aqui pegando um saborzinho desse alho, desses temperos. Eu vou fritar ele. Já tá limpinho com limão. Eu boto só o vinagre pra dar um sabor. Pronto, vou deixar aqui. E vou preparar agora a farofa do feijão. Vou escaldar a charque. E vim aqui colher coentro para fazer minha farofa e umas folhas de couve. E me deparei, ó, pra aqui, pra esse pé de maxixe. Quem aí gosta de maxixe? Minha gente, tem tanto maxixe, mas tá cheio de maxixe. Tem até maxixe amarelando ali, significa que já passou do ponto. Eu vou ter que colher hoje pra levar pra vizinha, que tem muito, tá duro de maxixe. Tem madurecendo. Esse que já maduro não presta mais. Aí eu vou colher pra levar pra vizinha. Vou colher couve também, que tem bastante já, pra levar pra minha vizinha na rua, porque pra não estragar. Os coentrinhos pra fazer a farofa. Meus coentros já tá florando, mas é uma delícia quando tá assim. E vou levar umas folhinhas de couve pra botar na farofa. De sempre atrás de mim, mas ele não quer graça com o nego, viu? Quando o nego chega, ele reclama. Ele não tá querendo amizade com o nego não, viu? O nego tá ali, nego sempre de longe, nego não enfrenta não. Nego não insiste. Quando alguém quer brigar com o nego fica na dele, né, nego? Ele não insiste. Vou fazer minha farofa agora, viu, meu povo? Então, meu povo, já escaldei a charque. Agora eu coloquei cebola, alho, pimentão e tomate. Vou dar uma refogadinha aqui, vou acrescentar a cebolinha, o coentro e o couve. Vai ser a farofa do feijão, certo? Começou a chover agora, esse barulho que vocês estão escutando é de chuva, meu povo. Meu esposo já chegou, mal bebeza. Estão já aqui no sítio já. Agora eu vou acrescentar cebolinha, coentro e couve. Tempero colorau. Vou botar uma farinhazinha aqui, fazer uma farofinha para o... Deixa eu ligar o flash aqui que tá escuro. Botar um pouco de colorau. E um pouco de tempero. Sal não vou colocar porque a charque já é salgada. Eu já dessalguei. Pronto, e aqui eu vou fazer, botar um pouco de farinha, fazer um pouco de farofa para temperar o meu feijão. Agora eu vou só dar uma misturadinha aqui. O meu feijão já tá aqui do ladinho pronto, meu arroz também já tá pronto. Só vou agora fazer o purê e botar o frango para fritar, passar. Certo? Pronto, meu povo, minha farofa ficou prontinha. Agora eu vou adicionar o feijão, todo o feijão que eu cozinhei nessa farofa. O meu arroz tá pronto aqui também, a minha gente. Hoje é dia de comer aquele arroz soltinho com purê, viu? Uma delícia. E agora eu vou só misturar aqui e vou fritar o meu frango, que já tá aqui prontinho, certo? Daquele jeitinho temperadinho que vocês viram. Vou só acrescentar aqui. Daqui a pouco tá pronto. Meu feijão só é dar uma mexidinha aqui nessa farofa de charque. E tá pronto. Tá prontinho. Vamos esperar só o frango assar, vou fazer o purê e tá pronto o almoço. Ficou assim meu feijão. Meu arroz. Meu povo, agora eu vou fazer o meu purê. Acabei de cozinhar a minha batata. Meu frango tá lá assando. Certo? Aí eu vou... No meu purê eu só uso margarina e leite. Aí eu vou machucar ela aqui com um garfo. E vou usar essa alguinha mesmo, quente da panela. Pra concluir aqui, tá bem molinha. E vou fazer aqui. Certo? Prontinho, agora vou só machucar. Machucar essa batata bem machucada com um garfo. Aproveitar que ela tá quente, já vou colocar a margarina.
que a margarina já vai derretendo. É assim que eu faço o meu purê. Ficar bem machucadinha. Aí agora já tá molinha, já tá toda derretida a margarina. Agora eu vou acrescentar o leite. Tem um pouco de leite aqui nesse pacote. Leite em pó. Pronto, aí agora tá pronto. Eu vou só amassar aqui e pronto. Pra ficar só um pouquinho mais molinha, a mesma água que eu usei pra cozinhar, eu vou acrescentar aqui, pra ele não ficar tão ligado. E assim tá pronto meu purê, uma delícia. Só misturar aqui um pouco. Pronto, meu povo, tá uma delícia meu purê, tá prontinho. Agora vamos só esperar o frango pra almoçar. Então, meu povo, purê pronto. Meu frango também tá pronto. Meu almocinho tá pronto aqui. Vou chamar só a turminha aqui pra comer, que já estão aqui. É, meu feijão, purê, arroz e um franguinho frito. Só faltou uma saladinha, mas tudo bem. Hoje não vai ter, certo? E vamos comer, meu povo. Bora comer manhoi, meu povo. Então eu vou comer. Esse povo daí, deixa de conversar e vamos comer também. Quando chega lá na frente. Venham comer, que a gente tem a tarde todinha pra trabalhar. Ainda fazer a parede aqui, rebocar, né? Vou comer, meu povo. Bora comer manhoi, meu povo. Tá uma delícia, viu? Que eu quero mesmo é esse purê. Pode comer vocês, viu, minha gente? Pode comer, que só tem nós mesmo, a gente tem que comer, né? Vai estragar. Né, Dedeza? Vem, Dedeza, comer. Vem todo mundo comer. Ela tá lavando as mãos pra mim comer. Deixa eu pegar um garfo aqui. Nossa, que delícia. Bom mesmo era uma saladinha, que ela tem até alface, olha. Eu nem trouxe. Pronto, isso aqui já tá bom pra mim. Venham comer. O Aldo hoje vai comer num prato, viu, Aldo? Que a bacia tá ocupada. E a sua bacia, a outra, é de nega agora. Vem, Dedeza. Deixa eu só tirar o celular aqui. Vem, Dedeza, pra não deixar. Só passar um pano aqui, é uma poeira. Deixar o fogo ligado pra manter quentinho. Vá comer, vá. Pode comer, Dede. Bota mesmo por aí, viu? Pra gente gerando. Nunca é difícil tomar, né? Mas já que tem. Refrigerante paraguai, né, Dede? Por Rubi. Mas não é porque é paraguai, né? Porque é da fraca. Será que é do Paraguai mesmo? É a mesma coisa, laranja. Pode comer, viu? Pode comer o purê, viu? Só desligar a câmera aqui, meu povo, pra nós comer. E aí, convido o povo. Ei, tá escuro. Bora almoçar, pessoal. Não gostei não, pessoal. Almoçar no prato agora. Mas só é repetir, meu filho. O problema não pode nem mexer. Por que não bota na panela? Por que não come na panela que tá o arroz? Tu vai deixar um pouquinho pra Dedeza querer repetir? Não. Vai querer repetir não, Dedeza? Ó, o Dedeza já tá bom, ele tá dizendo. O meu tá ali. Chegou muito. Se quiser repetir, né? Só é repetir, mãe, né? Já comeu uma jaca, nós já tomou ali 2 litros de tereré. Eita. E agora nós vamos lanchar. E eu vou comer pra comer jaca também, mais tarde. Nós vamos fazer a parede, né? Pessoal, pensei que vocês não querem. Bora, meu povo, comer manhoi. Nós vamos comer aqui porque a gente vai fazer a massa, fazer a parede, viu? Aí depois da parede eu termino o vídeo pra vocês. Gente, a gente tá comendo aqui, olha, olha como é que o homem come. Ele chama e os pintinhos vêm tudinho. A gente tá comendo aqui dentro da cozinha, tá bem nublado hoje. Eles amam comer mauado, viu? Meu povo, terminamos de comer, agora a gente já tá arrancando aqui, que aqui era uma tabinha que eu botava água e as sementes. Aí agora a gente vai rebocar essa parede. Eu queria mesmo rebocar como essa aqui, ó. Que eu fiz aqui, que só é areia e barro. Mas a gente tem um restinho de cimento ali. Pode ser que o Ado use o cimento, né, Ado? O restinho do cimento pra rebocar. É, mas com areia e barro também dá certo. Pode sim rebocar uma parede só com areia e barro. Mais areia e um pouco de barro.
Que eu reboquei essa casa todinha, minha gente. Por que não reboca ali dentro, com por que não reboca com barra de areia? Bora. Então a gente vai começar aqui o processo. Todo mundo de bucho cheio, com a preguiça. Mas vamos embora, né? Vamos embora com o serviço, né, beleza? E daqui a pouco eu mostro pra vocês, mãe. E termino o vídeo, né? Esse é a amostra dele, satrepa em cima daquele pau, ó. Pra cantar. Então, meu povo, bucho cheio, espantamos a preguiça. Agora vamos fazer a massa para fazer lá a paredezinha, rebocar. Que na verdade eu ia fazer com barro e areia, mas ele tem um restinho de cimento que ele usou quando foi fazer a cacimba, a tampa da cacimba. Aí ele vai usar aqui também. E o galo cantando, viu? Não para de cantar não, é a mostrar do galo. Aí vai ficar melhor ainda, que a gente vai colocar a pia naquele ladinho lá. Aí não vai passar nível na parede, entendeu, meu povo? Vamos só deixar ela lisa, pra não entrar, tapar os buracos. É o prumo, né, que diz? É o prumo, não vai passar não, o prumo não. Vai deixar só ela ficar lisa pra tapar os buracos da parede de pepa. Um dia ainda eu vou fazer aqui nessa parede da frente o reboco. Bem natural. Porque essa de hoje não é muito natural não, que tem cimento. E os galos cantando. Tudo cantando. É, mas só quando for fazer uma casa mesmo, né? De tijolo. Tem uns que cantam ali meio estranho. É bom um pouquinho de barro na, também, viado. Pra ficar mais... Quando os caras mandaram botar barro pra ser... É, mas pior. Já passou do tempo, já. Então, meu povo, a parede já tá molhada. Agora eles vão tombar a massa pra botar na parede. Aí ele molhou a parede todinha pra pegar. Já começou a tombar a massa aqui e vai tapar esses buracos. A gente só vai fazer aqui de cimento porque a gente vai colocar a pia, certo? Então, meu povo, ele começou aqui a tapar os buracos. Com a massa. Tá passou essa parte que vai pegar a pia, que é o mais importante. O resto pode tapar só os buracos mesmo, a rachadura, que parede. A diferença uma, dessa. Onde essa mola aí, tá vendo? Lá raramente faz um poeiro na fazenda. Quando vai, nem precisa de carne. Também é difícil fazer, Delisa. Só que de vez em quando dá vontade, principalmente quando é para comer com arroz solto, né? Aí purê é bom porque ajuda a descer com um tropeiro também. Quando ele falhar, não sobra nada não. Então, meu povo, já preencheu toda a parede aqui com cimento.
Falta só alisar agora. Eu já dei uma arrumadinha aqui nos pratos. Olha as bananas que eu coloquei ontem, no último vídeo, pra amadurecer do maracujá. O maracujá ficou mofado, mas a banana tá madura. A cor tá verde, mas a banana tá madura. Pra vocês verem. Amadureceu rapidinho. Que escuro, né? Então, meu povo, agora depois que colocou a... preencheu a parede todinha de cimento, da massa, né, de cimento. Aí agora ele tá dando um acabamento com a mão, porque parede de taipa é assim, né? Tem que ser com a mão mesmo. É colocar a mão na massa. Mas já tá ganhando forma já. Não tá, beleza? Uhum. Ficando lisinho. Olha pra vista que era o antes. Você virou antes, não foi? De manhã. Olha, minha, depois que enxugar. Aí a gente pode colocar a pia aí. Vai dar tudo certo. Vamos só terminar aqui pra terminar o vídeo pra vocês. Agora ele tá dando acabamento com a bucha. Ficou legal a diferença de antes. Muito diferente. Gente, ficou assim minha parede. Ficou boa. Já é mais de 4 horas. Aí outro dia eu vou mostrar pra vocês que a gente vai colocar uma pia aqui na cozinha. E é desse lado. Por isso que era importante a gente fazer essa parede, rebocar ela. Aí os pau que tava ali, ele arrancou. Porque a gente vai colocar de volta. Quando for colocar a pia, que a gente vai ver a medição, a medida da pia, né? Aí eu vou terminar o vídeo aqui pra vocês, tá certo? Eu vou lá em cima, ó, minha gente, a minha colheita de maxixe. Colhi todo esse maxixe, vou levar pra rua pra dar alguém. E colhei todo esse couve, que a gente não vence. Aí pra não estragar, eu vou levar. Essa banana eu coloquei um tanto, como eu mostrei pra vocês, no maracujá, no saco. Naquele saco que tava ali no chão. Aí hoje ela já tá madura. Isso aqui é cara lambu, também eu vou levar pra alguém. Ele achou no mato, naquela hora que ele saiu com o Dedês, ele trouxe essa bolsa de caralambu. Que é um cará que é bem escaldadinho. Sim, minha gente, aí eu vou lá no pé de goiaba levar armadilha. Tem muita gente que pergunta, mesmo eu dizendo em vários vídeos, como é que faz essa armadilha. Olha, eu peguei uma garrafa de água, coloquei aqui limão, que é o que eu tenho. Mas o ideal é laranja. Coloca laranja assim, fatiada. Aí aqui eu peguei a tampinha, fiz um furinho, coloquei o arame. Ao contrário, ó, do ganchinho. Deixa eu só pegar aqui pra vocês ver. Deixa eu ver se eu consigo aqui mostrar. Pronto, fiz um ganchinho aqui na ponta. Tá dando pra ver? Aí aqui na outra ponta eu levo aqui. E aqui fica o ganchinho. Aí eu vou tampar a garrafa. Certo? Vou tampar a garrafa, vou pendurar lá no pé de goiaba. Ele só vai ficar, minha gente, quando ele tiver com o peso da tampa. Certo? Aí eu vou colocar aqui. Aí tem que puxar a tampa pra ele ficar. Aí como ela vai ficar lá pendurada, ele vai ficar normal. Vou só fechar aqui pra gente levar pra lá. E lá eu vou terminar o vídeo pra vocês, certo? Vou só fechar aqui a garrafa. E só lembrando que tem que ter os furos, minha gente. Em cima eu fiz esse furo aqui com a faca. Mas pode ser com espeto quente. Eu fiz 3 furos. Que é por esses furos que entra a moça, que entra o bicho da goiaba, certo? Eu vou colocar lá na goiaba, no pé de goiaba, e vou terminar o vídeo pra vocês. Bora lá? Então, meu povo, cheguei aqui, ó, no pé de goiaba. Ele tem bastante goiabinha, pequena ainda. Ainda estão limpas, porque o vídeo acaba ficando escuro se a gente botar o celular numa altura. Mas ele tem goiaba, eu vou procurar um lugar aqui que eu alcance pra colocar a minha armadilha. Minha garrafa que já tá no arame, muito fácil, só envergar aqui. E procurar um galho pra botar ela e tudo certo. Aí eu vou colocar ela aqui, ó. Uma altura boa. Certo? Aqui. Deixa eu só ver aqui. Pronto. E aqui fica aqui. Muito fácil. Tem umas goiabinhas aqui pertinho, ó. E é isso. Vim terminar o vídeo aqui pra vocês, certo? Então, meu povo, esse é o vídeo de hoje. Vim aqui terminar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E no vídeo de hoje vou mandar beijo aqui pra algumas pessoas, tá certo? O primeiro beijo de hoje vai pra Paulo Camargo, certo?
Também vai para Betim, de Minas Gerais. Também vai para Fernanda Nevesa. É, também vai para Fernanda Neve e sua neta, certo? Também vai para Sebastiana Maria da Silva. Também vai para Ana Lúcia. Também vai para Vlog Lu Divas da Roça. Também vai para Elisa Longa, de Moçambique. De Moçambique, tá certo, minha gente? Da África. Também vai para Terezinha Barbosa, de Recife. Também vai para Vera Aparecida Pereira. Também vai para Doce Condessa, tá certo? Também vai para Maria de Fátima, de Curitiba, Paraná. Também vai para Anabela. Também vai para Elza de Fátima. Também vai para Cláudia de Marília. Também vai para Rai de Rondônia. Tá certo, meu povo? Esse é os beijos de hoje. E aqui, deixo aqui meu abraço para todo mundo. Um cheiro para todo mundo. E tchau, meu povo. Beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.